Fala galera, sejam muito bem-vindos aqui a mais um vídeo e hoje estou trazendo esse vídeo bônus aqui do 365, que já não é mais 365, já estamos com a mais, mas é para mostrar um pouco da evolução e querer compartilhar um pouco com vocês. Eu vou fazer esse reaction do meu primeiro vídeo do 365, tá? Vou abrir aqui, estou com fonezinho de ouvido. Fala galera, beleza? Hoje estou iniciando um projeto novo aqui, agora, nesse canal, que se chama Projeto 365. Que danado é isso? Vou me comprometer a gravar um vídeo por dia durante um ano. Assim como aconteceu com outras pessoas, eu acredito, tenho certeza, que isso vai mudar totalmente a minha vida, e não somente a minha vida, mas eu quero que atinja outras pessoas, como essas outras pessoas que já fizeram esse desafio, acabaram me atingindo e me inspirando. Poxa. Então aqui vai o meu primeiro vídeo. Para iniciar, nada melhor do que falar e contar quem eu sou e os objetivos que está ao seu redor é viver. Isso é empreender. E com isso em mente, eu hoje posso dizer que eu vivo do meu próprio negócio. Eu passei muitos anos trabalhando e não conseguindo... Mas dá para escutar. Chegar aonde eu queria chegar, né? Eu não conseguia viver daquilo que eu fazia. Já fiz freelas, já trabalhei de CLT. Rapaz, foi tudo. Mesmo trabalhando. O que eu vejo muito de mudança foi mais a questão do set, né? A iluminação e tal. Que foi melhorando com o tempo, né? E rapaz, eu até falava bem. Ficava viajando assim, olhando pro nada. Mas a evolução foi boa. Né? E eu quero fazer uma pergunta para você. Qual foi a sua evolução? Qual foi o seu aprendizado esse ano? O que você focou em aprender? O que você focou em evoluir em si mesmo? Comenta aí, deixa aí nos comentários que eu quero saber. Valeu, até o próximo vídeo, se Deus quiser.